E aí, seus internautas, tudo bom com vocês? Aqui é José, e como vocês estão aí no mundo virtual dessa telinha? Galera, o vídeo de hoje é um vídeo muito interessante, muito aterrorizante, assustador um pouquinho, porque hoje foi diferente. Hoje o palhaço me visitou. Espero que vocês gostem do vídeo, galera, que vocês curtam, que vocês se inscrevam no canal, galera. Curtam, compartilhem. Se inscrevam principalmente no canal, deixem seus comentários. E se vocês gostarem, fui! Galera, hoje eu tô aqui em casa sozinho. O pessoal saíram e eu fiquei em casa sozinho. E eu vou aproveitar para fazer algumas contas, né? Fazer algumas tarefas aqui de casa. Arrumar meu quarto, arrumar minhas coisas, deixar as coisas em dia, mas só que eu tenho maior medo estar dentro de casa sozinho, galera. A gente fica quando tem assim, tá todo mundo, né? A galera toda, mas quando a gente fica dentro de casa sozinho, dá o maior medo, porque é aquele silêncio, aquela tranquilidade. Opa! Galera, eu ouvi um batido, um barulho. Misericórdia, Nossa Senhora, eu até me assustei, ouvi um barulhozinho estranho. Eu já tô com medo até daquele palhaço que o pessoal disse que aparece um palhaço nas casas do povo quando tem alguém sozinho. Misericórdia. Hoje você tá sozinho de mim. Você não vai escapar de mim. Eu vou pegar você. Eu vou encontrar você, meu corra não. Hoje você não escapa de mim. Onde será que ele está? Galera, pelo amor de Deus, eu preciso fugir daqui. Não, socorro. Eu tô sozinho aqui, não sei pra onde ir. Misericórdia. Minha Nossa Senhora. Será que ele vem atrás de mim? Eu tenho que ver se ele vem atrás de mim, galera. Ai, até agora eu preciso me esconder. Pelo amor de Deus. Ai não, galera. Galera, esse palhaço tá me perseguindo. Eu tô com medo. Onde foi que ele se escondeu? Onde esse palhaço tá, pelo amor de Deus? Eu tenho que ir com o maior cuidado. Porque ele tá me perseguindo, galera. Me escondi debaixo da cama, galera, pra esse palhaço não me achar. Pelo amor de Deus, eu vou fugir. Eu vou pedir ajuda. Ui, eu não posso ficar aqui mais sozinho nessa casa, galera.